faça colher as plantas conforme eu colhi, meu pai. Tá fofinho, pode ser, não? Eu me lembro de várias vezes, não. Mas não me vai ver, não, mesmo. Quando eu queria subir, não tinha, não, velho. Aqui na praia. Eu tô pensando em ir ali na segunda praia. E aí, caso se eu for, eu vou mostrar pra vocês também. Tô aqui aproveitando a primeira praia. Caso eu for na segunda, eu mostro pra vocês. Esses peixes, esse azul mesmo, eu nunca tinha visto. Olha que lindo esse azul. Olha aquela espécie de azul. Vou chegar ali na segunda praia, vou mostrar pra vocês. Oh no!
Cheguei na segunda praia. A galera jogando futebol aqui. Pastel aqui pra mim. Então foi isso, gente. Se inscreva no canal, deixe seu like e até o próximo vídeo do canal. Tchau!